Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal, eu sou a professora Borrachinha e hoje vamos treinar capoeira juntos, bora lá? Vou entrar agora em direto, primeiro aqui no Insta e depois começamos a treinar. Olá pessoal, tudo bem? Ai, estou um bocado descabelada. Tudo bem? Como é que vocês estão? Preparados para treinarmos capoeira hoje em conjunto? Epá, estes cabelitos aqui. Não faz mal, não há problema. Então, tudo bem? Bora pessoal, quem é que hoje vai treinar comigo capoeira? É um treino tranquilo, está bem? Para toda a gente conseguir fazer. Iniciantes, avançados, tudo, está bem? Olá, Soraya! Olha os meus cabelinhos, querida! Hoje não conversámos. Como é que estás? Pronto. Outra coisa que eu estava a dizer, o treino vai ser um treino tranquilo também porque já sabem que eu treino aqui na sala, tem pouco espaço e além disso o chão é muito escorregadio, por isso eu treino em cima do tapete e o tapete escorrega, por isso tenho que andar sempre a controlar bastante aqui o equilíbrio. Está tudo bem? Boa, vamos começar por fazer um aquecimentozinho, depois vamos fazer duas sequências de São Bento pequeno, duas sequências de São Bento grande e depois aqui a parte final do treino, tá bem? E é isto. Também estás com os teus cabelos em pé? Pois, também eu. Deixa-me pôr isto aqui, eu não sei se isto não terá... Acho que... Ok, vocês estão a ouvir bem, não estão? Ok, pronto. Bom, vou começar aqui a pôr a musiquita para nós treinarmos. E é isso. Estão preparados, pessoal? Sim? Boa! É assim, quem não conseguir fazer, quem está agora aqui a dizer que está a trabalhar e não consegue fazer o treino? Se vocês não conseguirem fazer o treino agora, não tem problema nenhum. A história, além da história ficar... Epá, estes cabelos estão-me horríveis. Vou falar com vocês assim. Além deste, da história ficar aqui... além do direto ficar na história 24 horas, eu faço sempre, eu gravo sempre o treino à mesma para publicar no YouTube, no meu canal do YouTube e no meu Facebook. Por isso vocês podem depois treinar várias vezes, está bem? Boa. Bem, vamos começar. Vão dizendo se o áudio está bom ou não, está bem? E vão colocando coraçõezinhos, que já sabem que eu gosto muito. Está bem? Deixa só ver se aqui está tudo bem. Ok. Vamos lá, começar a aquecer. Bora. Bora, três, ar fora, olhar em frente, quatro,
9, 10. Ok, agora só 30 segundinhos de skippings. Bora! Devagarinho, tá bem? Tranquilo. Isso. Agora, mais 10 segundos. Levanta um bocadinho mais os joelhos. Inspira pelo nariz e expira pela boca. Isso, ok. Vamos fazer novamente a partir dos agachamentos, está bem? Bora, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para o lado. E 1, 2, 3. Sempre olhar em frente. 4, 5. Vai ganhando mais amplitude, tá bem? 6, 7, 8, 9, 10. Ok, 30 segundinhos de skippings. Bora. Já podem começar a levantar um bocadinho mais os joelhos e fazer um bocadinho mais rápido. Isso, ok. Boa. Agora vamos fazer 1 minuto só a gingar, tá bem? E bora lá. Ginga. Só gingar aqui. Ginga. Mantém aqui, tá bem? Mais 30 segundinhos, bora. Isso, mantém. Está bem? Primeiro, só meia, vamos fazer meia lua de frente, aquela meia lua de frente baixinha, está bem? Pela linha da cintura. Então, meia lua de frente, esquiva lateral, perna atrás, meia lua de compasso de trás e acaba na cadeira. Está bem? Fazer outra vez. Passou, meia lua de frente, esquiva lateral, a perna vem atrás e meia lua de compasso atrás, cadeira. Ok? Sim? Bora lá. Vamos fazer 10, está bem? Bora, ginga, ginga. Bora, passou, meia lua de frente. 1. Esquiva lateral, perna bem atrás, meia lua de compasso, cadeira, bora, ginga, ginga, para o outro lado, 2. Esquiva lateral, perna bem atrás, meia lua de compasso, cadeira, ginga, para lá, 3. Isso, cadeira, ginga, ginga. Bora, 4. Esquiva lateral. Quem tiver mais espaço pode fazer um bocadinho mais largo, tá bem?
5. Isso, ginga. Bora, 6. Esquina lateral. Volta atrás. Vem no compasso, cadeira, ginga. Bora, 7. Isso. Para lá. 8. Meio lua de frente bem baixinho. E o meio lua de compasso também. Está bem? Ginga. Bora. 9. Volta atrás. 8. Ok. Ginga. Pensei que me tinha enganado. Bora, última. Isso, ok, cadeira, respira. Conseguiram apanhar esta sequência? Sim ou não? Conseguiram? Pessoal, ninguém está a falar. Está tudo bem ou isto bloqueou? Bloqueou isto? Ah, não. Ah, ok. Conseguiram fazer? Boa. Olá, mestre Tizil, beijinhos. Tudo bem? Ok. Próxima sequência. Vamos só gingar. Ginga. Ok, vamos parar atrás. Vamos girar como se fosse a mesma meia lua de compasso, mas vamos avançar para a frente, está bem? Então daqui girei, avancei para a frente, a mão acompanha o movimento, perna de trás, marca. Ok, daqui cruza atrás, olha, abriu. Está bem? Vou fazer outra vez que eu saí da imagem. Então, para cá atrás, olha, girou para a frente, olhou, marcou. Ai, marcou, está bem? Está aqui. Gira e abriu. Ok? Fazer para o outro lado. Só mais daqui que eu vou sair. Ok, daqui. Avançou para a frente, marcou. Cruzou atrás. Abriu. Vou tentar puxar isto mais para trás. Um bocadinho, a ver se vocês conseguem ver bem. Que eu estou a sair da imagem. Ok. Boa, bora lá. 10 também, ok? Bora, daqui. Avançaste para a frente. E uma. Avança. Marca daqui, cruzou atrás, olhou, girou, ginga, ginga, ginga. Tentem nunca perder a visão, tá bem? Ou seja, neste caso, tentem nunca deixar de mover, ok? Bora, para lá, parou, girou, avançou, marcou, cruzou atrás, abriu, ok? Ginga, ginga, para lá, bora, 3, isso, marcou, cruzou atrás e abriu, 4, bora, ginga, ginga, parou, cruz, atrás, marcou, 1, cruzou, abriu. Pessoal, quando vocês cruzam atrás, eu estou a fazer aqui uma batatazinha que é para não sair da imagem. Mas quando vocês cruzam atrás, vem daqui, não é? Cruzou atrás. Tenta fazer mais largo, que é para dar tempo de vocês, se quiserem contornar o vosso oponente, conseguirem fazer. Eu aqui estou a fazer assim que é para não sair da imagem, está bem? Bora. Ginga. Ginga. Para o outro lado.
Agora, 5. Isso. Marcou em cima. Virou por trás. Abriu. Ginga. Ginga. Para lá. E 6. Ginga. Ginga. Bora, para lá. 7. Isso, ginga. Ginga. Bora, 8. Parou. Vamos lá atrás. Abriu. Ginga. Última para lá, bora. Parou atrás. Avançou à frente. Marcou. Girou. Abriu. Ok. Conseguiram fazer? Podem ver um bocadinho de água. Perceberam aquela troca atrás? A passar a perna por trás. Perceberam que eu não estava a conseguir fazer bem? Olá, pai! Meu pai está sempre nos meus direitos. Que eu não estava a conseguir fazer bem. Ai, que cabo descabelada! Que eu não estava a conseguir fazer bem porque eu saía da imagem. Está bem? Então eu fazia aqui uma batatazinha. Mas espero que vocês tenham percebido como é que era, está bem? Ok. Ai, hoje estou com os bafos de fora. Boa. Estamos? Vamos passar agora para duas sequenciazinhas básicas, pequenininhas, de somente grande. Ok? Bora? Deixa eu ver mais um bocadinho. E arranjar isto aqui. Ok. Vamos lá? Simples. Agora é que vamos fazer 10, mas para cada lado, está bem? Ok, vamos fazer só. Ginga. Vamos marcar como se fôssemos dar um passo a pé. Então marcamos. 1. Martelo, está bem? Volta à base, ok? Vamos gingar. Passou. 1. Martelo. Boa. Bora, ginga. Bora, para lá. Passou. Uma, volta atrás, isso, bora, ginga, para lá, e duas, perna atrás, ginga, ginga, bora, três, martelo, isso, bora, quatro, bora, passou, um, marcou, ginga, ginga, bora, cinco, ginga, bora, 6, marca e martelo atrás, bora, 7, ginga, ginga, bora, para lá, 8, ginga, bora, 9, ginga, para lá, e 10, ok, vamos recuperar 30 segundos e fazemos outra vez, está bem? Não consigo fazer direto porque o tapete já vai lá ao fundo, 30 segundinhos para recuperar. Estão a conseguir fazer? Esta, marca o passo a pé. Troca martelo, está bem? Ok, 10 segundos. Bora.
10 iguais, está bem? Bora, ginga. Ginga. Bora, marcou. Martelo. Bora, ginga. Ginga. Bora, duas. Bora, ginga. Três. Marcou, passa pé, subiu o martelo. Ginga. Bora. Quatro. Ginga. Ginga. Bora. Cinco. Ginga. Bora. Seis. Ginga. Bora. Sete. Ginga. Bora. Oito. Só falta duas. Bora. Nove. Última. Vai lá. Dez. Ok. Recupera. Tá. Esta sequência. Então, Cerdeira. Beijinhos para Dubai. Ok, vamos fazer mais uma. Está bem? Beba um bocadinho de água. Ui. Ok. Outra agora, outra sequência. Vamos fazer só. Armada. Para trás, finta fechada, mas já martelo. Ok? Então, vou fazer armada, parede atrás, finta e fechada, mas saindo o martelo. Ok? Boa? Bora. Ginga. Ginga. Vou fazer devagar para ver eu mesma. Armada, parede atrás, finta e fechada, avançou o martelo. Ok? Avança mesmo como se fosse a queixada. Tira. Martelo. Sim? Vamos lá. 10. Bora. Ginga. Ginga. Bora. Passou. Armada. Perna atrás. Findou. Martelo. Ginga. Ginga para lá. Armada. Findou. Martelo. Bora. Para lá. E três. Armada. Fintou. Martelo. Bora. Ginga. Ginga. Bora. Quatro. Bora. Ginga. Ginga. Vou gingar mais uma aqui para chegar até lá. Bora. Cinco. Bora, ginga, ginga, seis, ginga, e sete, bora, ginga, oito, peraí que eles puxaste para frente, ginga, bora, nove, acho que era para este lado. Última. Ok, 10. Pessoal, eu não consigo fazer tudo seguido. Porque o tapete está sempre mesmo a andar para trás e para a frente. Está bem? Bora, 30 segundinhos de descanso. Olha, vamos combinar uma coisa. Se eu cair aqui no tapete, vale rir, está bem? Podem-se rir à vontade. Aqui está mesmo a andar para a frente e para trás. Se eu cair, vocês podem-se rir.
Ok, mais 10 destas, está bem? Bora? Vamos. Bora, ginga. Ginga. Armada para lá. E passou. Uma. Isso. Bora, ginga. E duas. Ginga. Ginga. Bora, três. Ginga. Bora, quatro. Ginga. Bora, cinco. Ginga. E seis. Bora. Sete. Ginga. Oito. Nove. Última. É pra lá, né? É. Dez. Ok. Boa. Estamos. Recuperem. Podem beber um bocadinho de água agora? Ok. Vamos fazer agora 10 pontos, está bem? Tá? 10 pontos só para alongarmos aqui um bocadinho a lombar. Boa? Vá, vamos lá. 10 pontos, bora. Não sei se vocês conseguem ver bem, acho que sim. Bora. 10 só. Espera aí que a cadeira está aqui ao fundo. Bora. E... Acho que é uma ideia para as minhas condições a nível de espaço um bocado doidas, mas eu vou tentar. Macaco, está bem? Vamos tentar fazer 10 macacos. Sim? O que é que vocês acham? Bora lá? 10, vamos fazer 10 ao todo. Faz para um lado, faz para o outro. Faz para um lado, faz para o outro. Vai, faz para o outro. Ok? Eu acho que não vou bater aqui no candeeiro. Acho que não vou bater aqui no sofá, nem no móvel. Vamos ver. Eu testei uma vez. E era assim difícil, mas pronto. Bora. Está bem? Bora, vamos. Vou girar isto para cá. Ok, chegar este um bocadinho para cá. Tá, bora, acho que vai correr bem. Vá, vamos lá, só 10, está bem? Bora, comigo. Uma. Bora, duas. Bora, três. Bora, quatro. Bora, cinco. Seis. Bora, sete.
bem, não caí, não parti nada. Espero que vocês também não. Conseguiram? Boa, fixe. Ok, agora vamos fazer um bocadinho de abdominal, está bem? O que é que vamos fazer no abdominal? Quebraste a cadeira. Mas porquê que tinhas uma cadeira agora no teu ginásio se já não ias à cadeira? Ok. Vamos fazer agora abdominal. Vamos fazer 30 segundinhos de mountain climber. Está bem? Que é os montanhistas. Mais 30 segundinhos de prancha. E depois 30 segundos de chutes para cima. É como se fosse queda de 4 apoios. Levanta e toca, levanta e toca, levanta e toca. Está bem? Pessoal, desculpem se vocês partiram as cadeiras. Ok? Vá. Bora, vamos lá. 30 segundinhos. Ou seja, é 1 minuto e meio de circuito, está bem? O que é os mountain climbers? É este, depois 10 prancha e os outros é 4 apoios, toca, toca, toca. Ok? Então, vá, preparem-se. Vamos lá. Vamos fazer o circuito todo seguido, depois descansamos 30 segundos e fazemos outra vez. Está bem? 3, 2, 1, começamos. Inspira pelo nariz, expira pela boca. Mantém. Quem quiser pode fazer cruzados, está bem? Mantém. Ok. Desceu. 30 segundos de prancha. Aperta o abdominal. Inspira pelo nariz, expira pela boca. E 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trocou. 4 apoios, bora. E chuta para cima.
Ok, vamos começar a alongar. Bora lá. Só aqui. Joelho à frente. E puxa. Está bem? Olhar em frente. Inspira pelo nariz. Expira pela boca. Pé no chão, vem atrás e puxa a frente. Isso. Ok. Trocamos de lado. Vem à frente. Joelho dobrado. E puxa atrás. Mantém aqui. Olhar em frente. Ativa o abdominal. Inspira pelo nariz, expira pela boca. Pé no chão e estica atrás. Ok. Daqui vamos só descer. E subir. Olhar em frente também. Isso. Vamos subir. Os pés vêm ter com as mãos. Mantém cá à frente. Ok. Mãos atrás do joelho. Dobramos um bocadinho os joelhos. E puxamos a lombar. Inspiramos pelo nariz. Expiramos pela boca. Lá abaixo, novamente. Isso, ok. Subimos. Agora aqui à frente. Pessoal, já sabem. Este treino em direto vai ficar disponível 24 horas no meu Instagram. Troca. E eu vou publicar no Facebook, no meu canal no meu Facebook e vou publicar também no meu canal do YouTube. Está bem? Atrás. Vocês no meu canal do YouTube têm vários treinos que eu coloquei ao longo do tempo em que tenho o canal e agora também na quarentena, em que vocês podem ver e podem fazer, está bem? Os treinos. Ok. Boa. Estamos. Boa, pessoal. Espero que tenham gostado do treino. Bem, estou toda descapada. Espero que tenham gostado. Eu gostei. É difícil fazer coisas muito avançadas também para toda a gente conseguir fazer. Mas o mais importante de tudo é a gente se manter ativos. Está bem? Se o básico resulta bem, se o básico resulta bem com as condições que temos, é o básico, está bem? Boa. E é isto, pessoal. Olha, beijinhos para todos. Tchau, tchau. Até à próxima. Se gostaste do vídeo, se gostas do meu canal, já sabes, partilha com os teus amigos, subscreve, carrega no sininho para veres tudo. E é isso, beijinhos, tchau, tchau, até à próxima.